L200 é a picape mais popular da Mitsubishi. E esta história começou em 1978, iniciando sua produção com o nome de Mitsubishi Fort. Recebeu esse nome até 1986. Em alguns países, a L200 recebe o nome de Strada. Você não se identificou com um ou mais modelos apresentados? É, você deve estar pensando assim: eu não lembro da cara dessa L200. Você está correto. Alguns desses modelos não foram apresentados para o Brasil. Os modelos apresentados nesse vídeo são modelos comercializados lá na Europa.